Tease. We got a soft spot for Kasnia. Amor demais. Lembra dos momentos que te amei demais. Foi assim. Gay. Oi, Brasil, aqui é a Tam. Gente, o que tá acontecendo com Lina Luta? Alguém segura essa mulher? Não. Minha filha tá determinada a tomar o que é dela, porra, direito. E não, eu não tô falando de totem, eu não tô falando de magia. Buckle up, Cream Puffs, o seu resumo favorito de Supercorp. Começou. Os Super Friends são radiados pela fofura e inocência de Esme, a filha de Alex e Kelly. This right here is my sister, Kara. Hi, Esme. It's very nice to meet you. Hello, Esme. It's very good to meet you. You're very pretty. Thank you. So are you. A criança mais linda e esperta de National City descobre a identidade de Supergirl em questão de segundos. She has the same powers as your sister, Kara. You're the same person, aren't you? Diferente da sua tia, Lina. Falando em tias, Lina aguarda por Kara na torre. Nossa, doeu quando você caiu do céu? Bosta de pombo. E Supergirl, antes mesmo de pousar, já estava atenta e usa sua super audição para confirmar a presença da Crash. Em uma sincronia perfeita, as tias de Esme já estão prontas para dar um primo à menina. Castle, theme park or train? Train. Sorry, super hearing. Is the answer really that obvious? Well, the castle and the theme park are great, Brainy, but once she fills the train, she can take it on any adventure she likes. Words right out of my mouth. Mas antes de Supercorp colocar Supercorpzinhas no mundo, elas precisam trabalhar juntas para manter o planeta seguro para sua família. Elas precisam encontrar Nyx e não permitir que ela obtenha mais um totem. Yes, but it's not quite enough, is it? E a vilã que todo mundo odeia, mas se ela aparece na nossa frente, certeza que a gente mostra o nosso totem. Ela, a Nyx, encontra o totem da esperança. E esperta como é, ela sabe que nessa matéria quem tira 10 é Supergirl. A vilã aguarda então que a Super conquiste o totem, pra depois ela tomar pra si. Só acho que a senhora é muito linda. Como é que é? A senhora é linda. Olha, Wilson. Supergirl se prepara para o desafio. Curse. E percebendo que não tem ideia do que deve fazer, ela vai à procura daquela que traz luz à sua mente. Aquela que é o seu próprio sol amarelo. Kara admira Lina sendo tão dedicada em seus estudos com magia. E Lina esclarece que seu principal propósito é ajudar a Super à sua frente. Seja em encontrar a Nyx, seja em proteger os totens. Cara se frustra, pois sente estar falhando no seu propósito. Lina, no entanto, jamais permitirá que Kara duvide de si mesma. I try to provide people with hope all the time. And what can I do differently now? Well, on the bright side, if it's a race between you and Nyxley to provide hope for a hope totem, I know where my money is going. Gente, eu amo essas investidas da Lina. E eu acho muito engraçado que com esse sorrisinho, ela só prova que realmente é um Flash. E se você acha que não, e comentar aqui embaixo. É, né, Demi? Eu só acho que ela tá sendo minha boa amiga. Eu vou te dar um peteleco virtual, porque quando eu quero ser uma boa amiga, quando eu quero motivar os meus amigos, eu não uso todo o meu charme, um olhar 43. Não, no máximo eu diria, Migs, eu não tenho dinheiro, mas se eu tivesse, eu apostava em você. E gente, até se eu pegasse essas mesmas palavras e dublasse a Lina, não ia deixar de ser boiola, porque essa cena foi feita pra ser um Flash.
eu também acho muito genuíno e natural a forma que a Lina expressa sua admiração e confiança pela Kara. Até mesmo antes de conhecer a Supergirl, ela já tinha sido inspirada pela Super com a sua esperança de transformar o mundo em um lugar melhor, de ser reconhecida por quem ela é e não pelo seu sobrenome. E foi isso que atraiu Lina para National City. E olha só, agora é a Luthor que transmite esperança para Super. Meu Supercop é tão perfeito. Alex pede ajuda à sua irmã para ajudar Esme com seus poderes. E Lina, encantada com a cumplicidade das irmãs Danvers, no momento certo, usa a expressão kryptoniana mais recente que Kara ensinou. É o Mayara. Alex e Kara, sendo apenas dois bebês, acabam assustando Esme quando ultrapassam os limites da criança. Alex, então frustrada, recorre à sua mulher. E Kara faz o mesmo. Lina, como uma boa esposa, escuta com atenção o amor da sua vida murmurar das aflições do dia. E logo em seguida, a senhora Luthor Danvers entrega a solução. We just wipe those countries of their nuclear weapons. That'll bring out lasting peace and hope. Lina também sugere que Kara inspire um planeta sendo apenas ela mesma, sendo aquela repórter da Kekko, que um dia conquistou o coração de uma CEO. Maybe it's time for Kara to try this gauntlet instead of Supergirl. Kara mais uma vez procura refúgio no colo de Lina. O dia conseguiu piorar de vez. Nick está cada vez mais perto de conquistar o Totem da Esperança. Pois não há nada que deixe o mundo mais esperançoso que um sumiço no William Day, não é mesmo? Lina também ainda não descobriu como fazer com que seu feitiço proteja os Totens. Então Kara finalmente segue o primeiro conselho da sua amada. Didn't he say you weren't supposed to interfere? I did, but someone is interfering with human history who doesn't care about humanity or hope. And I will do whatever it takes to protect this planet, including disarming those countries so that the people don't have to fear tomorrow or the next day or the next. Cursix. Obviamente, Lina estava certa. E Kara conquista o Totem da Esperança. Lina, I'm heading your way now. Depois de uma longa conversa com Super Friends de como parar Nyx de uma vez por todas, Kara, sendo impedida de passar mais uma noite com sua Lina, tomou uma decisão tanto quanto duvidosa. Sem pensar muito bem nas consequências, a Super destrói o Totem da Esperança. Não podemos saber as consequências das decisões de Supergirl e Super Friends, mas independente de quais sejam elas, uma coisa é certa, Kara sempre terá o apoio da Lina, e Lina sempre será o porto seguro de Kara. Seja para pedir socorro, seja para comemorar, o olhar da Super sempre será voltado a Lina. This morning I was so hopeful, thinking about Esme, about a... Well, on the bright side. If it's a race between you and Nixley to provide hope for a hope totem, I know where my money is going. Future that was so much brighter than yesterday. When I look at you, I see forgiveness. I see the truth. Kara Danvers, you are my hero. Like the stars hold the moon, right there where they belong, and I know I'm not alone. Yeah, in my world is falling apart with no light.
I know where my money is going. Oh, cara, de novo, cara! I am forbidden from interfering in human history. Try changing history to save a friendship? Kara, I don't know. This is changing history to save history. You know it's true. Everything I do. Gente, na primeira investida da Lina eu fiquei emocionada, perdi as estruturas e pra mim o resto do episódio estava todo lindo. Mas depois eu assisti com calma e fiquei preocupada com a velocidade que eles resolvem os plots principais. E principalmente em ver que o arco principal da Kara não vai pra frente. E eu poderia levar o dia inteiro explicando o porquê. Mas eu só quero deixar vocês cientes que eu também sinto essa mesma frustração que vocês sentem. Mas eu tomei uma decisão, eu não vou deixar mais que a negatividade atrapalhe a minha experiência, principalmente nessa reta final. E sendo bem sincera, eu tô até surpresa. Em toda a minha trajetória no Super Fandom, assistindo esse show, eu nunca vi interação Supercorp acontecer um episódio atrás do outro. Com o Steel Supercorp saindo toda semana, com o próprio show, divulgando o show no Twitter com o Supercorp, vocês acham que eu ia ficar negativo? Bom, o totem da esperança nós sempre possuímos e não vai ser agora que a gente vai abrir mão. Então, gente, vamos continuar fazendo barulho, vamos continuar com os pés no chão, mas sem deixar de aproveitar cada momento. Tá acabando e daqui a pouco não vai ser mais Keri e nem Melissa interpretando o Supercorp. E vai saber se alguém vai interpretar essa história. Vocês podem contar comigo, eu sei que eu posso contar com vocês para dar continuidade. Mas na TV, é esse show que fala sobre essa história. São essas duas atrizes que dão o seu melhor a cada cena. Então, por elas, por esse fandom, por esse chefe, a gente vai até o final. Se você gostou, você deixa o seu... Isso mesmo, seu like, clica aí, é rapidinho. E deixa seu comentário, quero conversar com você. Não vejo a hora. Ah, compartilha com as pessoas que você gosta. Meio Miragem.